A filha de Afonso de Cama e uma das esposas do líder histórico de Arnamo estavam entre as 100 ex-guerrilheiras do maior partido de oposição que passaram para a vida civil com o encerramento da última base no berço de Arnamo, na Corongosa. Todo mundo não tinha certeza que ia chegar esse dia, mas graças a Deus chegou. Maria Afonso de Cama nasceu nas matas da Corongosa, no calor da guerra civil. Aos 7 anos foi retirada das matas para frequentar o um ensino. Em 2012, regressou com o pai e a mãe para as matas para salvar uma frágil democracia. E Na verdade eu fui nascido na Guerra de 16 anos, minha mãe foi instrutora. Uh, cresci, saí com uma idade de com sete anos para a cidade, mas quando vi que meu pai queria voltar nas matas, eu decidi voltar com ele. Eu tive aqui a coragem de dizer que eu quero ir nas matas. Quero ver se é de viver da verdade aqueles momentos que eles estão a dizer que passaram um momento crítico eh, na guerra de 2016 e, da verdade, senti na pele. Desmobilizada, Oz regressa a casa para cuidar de família. Estamos a se sentir bem, estamos muito felizes, porque a maioria está a esperar mesmo desse exato momento. Altres Guerriere, Joaninha Paula contas, as peripécias de uma vida dura na guerrilha e a satisfação de regressar a casa. Como era na mata, não íamos para o hospital, assistíamos os partos sozinhos. O meu marido ia à guerra e nos deixava quatro dias sem comer. Era uma vida sofrida. Regressar à vida civil é uma satisfação. A 16a e Última Base da Arnamo encerrou na Corroncosa com a desmobilização de 348 ex-guerrilheiros. A cerimónia representou o final do processo de desmobilização de 5.221 guerrilheiros que permaneciam nas bases em zonas remotas e que começaram a entregar as armas há 4 anos. Com o Acordo de Paz. A base histórica de Renamo, onde Afonso de Acama reagrupou antigos guerrilheiros em 2012, devido a falhas do cumprimento dos Acordos de Paz de Roma, fechou 30 anos e oito meses depois do fim da Guerra Civil, em Moçambique.